O município da Ribeira Grande de Santo Antão está a celebrar os seus 291 anos. Várias atividades estão a ser realizadas para assinalar a data. Ontem, sexta-feira, realizou-se a primeira jornada científica sobre o percurso, as instituições e a dimensão histórica do município. Vários historiadores nacionais e internacionais, autoridades municipais e membros da sociedade civil estiveram reunidos nesta sexta-feira em Ribeira Grande para discutir aspectos históricos que marcam o município da Ribeira Grande, que celebra no próximo dia 7, 192 anos. O município da Ribeira Grande na história de Santo Antão e de Cabo Verde, os processos judiciais do Tribunal da Ribeira Grande de Santo Antão com fontes para a história do direito cabo-verdiano foram alguns dos temas abordados. O presidente da Câmara Municipal da Ribeira Grande diz que, a partir dos temas debatidos, ganha-se mais a certeza de que a Ribeira Grande é um município rico em história. Nesta primeira jornada, elegemos de facto a nossa história e as instituições a nível de Santo Antão. Ou seja, ficou aqui demonstrado que Santo Antão é um município com muita história, com mais estamos a fazer enquanto município 292 anos. Falou-se aqui sobre a questão dos tribunais, a importância dos tribunais na edificação da nossa própria história. Falou-se aqui na relação entre as instituições e a igreja. Nós falamos aqui no percurso histórico do município da Ribeira Grande, desde a sua criação até hoje. Falou-se também nos escravos que, a nível de Santo Antão, a questão da escravatura na criação do próprio município. O património histórico do município também esteve em debate. O próximo desafio, diz o autarca, é criar as condições para deixar este legado à geração futura. Falamos no património edificado da ilha, mas também o património natural, de todas as grandes infraestruturas ligadas à igreja, ligadas à hidráulica, ligadas aos caminhos vicinais, ou seja, tudo aquilo que de facto nos faz aquilo que somos hoje. O que nós queremos é transformar isso de facto em uma brochura que permite um grande legado à geração que vem depois, e também a institucionalização dessas jornadas para nós continuarmos a discutir temas de interesse no desenvolvimento do Conselho da Ribeira Grande, né? Ou seja, todo o nosso percurso na área da educação, na área da economia, na área da agricultura. É que entende Orlando Delgado, o desenvolvimento do município não passa somente por construir infraestruturas. Desenvolver não é só ver aquilo que são as grandes infraestruturas. É preciso que nós possamos, de facto, ter tudo esse legado para aqueles que vêm depois. A escravidão e a fuga de escravos na Ribeira Grande de Santo Antão como forma de resistência passiva, o lugar da Igreja de Nossa Senhora do Rosário na história da Diocese de Cabo Verde foram também alguns dos temas discutidos.